nessa noite, amém? Nome é maior que tudo.
foram quebrados aqui nessa noite, amém? Agora vamos declarar que o nosso Deus é Deus de milagres, Deus de promessas. Ele faz o caminho. Se as cadeias já foram quebradas, os milagres vêm por aí. Então é só abrir a mão, receber, vamos abrir o nosso coração e adorá-lo, honrá-lo no nome dEle. Adora-te, estás aqui,
Aleluia.